um tênis vai explodir. Então, galerinha, beleza, eu não iniciei esse vídeo aí. É mais ou menos o seguinte, galera. Primeiro a gente vai explodir uma maionese, tá ligado? Uma maionesezinha aí da Oderic aí, como vocês vão ver no vídeo, tá ligado? Uma maionese, um pote de maionese aí, como vocês já viram, aliás, né? Na cena inicial aí do vídeo. Uma maionese, a gente vai explodir um saco de farinha, mano. Um saco de farinha, cara. Mano, encheu de farinha por tudo lá, tá ligado? Encheu de farinha por tudo onde a gente tava. E por último, mano, a gente vai explodir um tênis da Nike, galera. Um tênis da Nike. Não vai sobrar nada do tênis, mano. Vamos ver o vídeo aí. Aqui, já botamos em fita aqui a farinha, mano, isso aqui vai dar uma explosão muito gigante, cara, vai explodir demais farinha pra tudo que é lado aqui, mano, quero nem ver, e aqui, mano, a nossa maionesezinha, mano, vai explodir maionese pra tudo que é lado também, mano, vai desengradar a maionese, entendeu? Vai explodir maionese tudo, mano. Então vamos acender essa merda aqui e sair correndo, vamos lá acender o negócio lá, botei lá no fundo, meu câmera vai ficar aqui, vai filmar um pouco mais de longe aqui, vai dar um zoomzinho, vai ficar show de bola, tem a outra câmera lá filmando a explosão também, então vai estar tranquilo, mano. Vamos lá! Vamos lá, galera. Vamos lá ver como é que ficou o negócio, mano. Vamos. Nossa senhora, galera, nossa, mano, caralho, mano, olha isso, galera, mano, que nojeira, cara, maionese, olha, mostra aqui certinho, cara, que beleza, galera, olha como é que ficou esse negócio, mano, caralho, mano, ficou, cara, tá uma meleca fedida aqui de maionese, mano, nossa, cara, vamos ver mais, nossa, mano, filma aqui perto, ó. Nossa, galera, olha isso aqui, mano. Tudo sujo de maionese, cara. Ficou um fedor desgraçado. Aqui eu não gosto muito do cheiro de maionese, mano. Mano, que fedor desgraçado. Vocês não têm noção, cara. Vocês não têm noção, galera, o estrago que fez. A gente tinha botado em cima de uma... em cima dessa tampa, cara. Mano, olha a maionese aqui respingada na tampa, cara. Olha a maionese respingada na tampa, mano. Nossa senhora, cara. Deu uma explosão muito show, cara. Muito show, cara. Explodimos aí um coisinho de maionese, tá ligado? Tem uns pedreiros lá construindo, mano. Eles estavam olhando aqui, mas agora tá tranquilo. Então vamos lá. Agora a farinha, mano. A farinha. Já vai começar a filmar de lá a farinha, tá ligado? Vamos estourar a farinha, mano. Tá um cheiro muito ruim, cara, aqui. Vocês não têm ideia. O do outro dia do amaciante tava muito bom. Agora tá horrível. Já vai começar filmando de lá. E depois vamos pro tênisinho da Nike, né? Vamos lá, então. Vê como é que ficou, mano. Vamos ver como é que ficou esse negócio, galera. Vamos lá ver. Mano, simplesmente tá tudo cheio de farinha o chão. Simplesmente o chão ficou cheio de farinha. Mano, a explosão dessa aqui foi simplesmente a mais legal de todas, cara. Foi simplesmente a mais legal de todas. Desce da maionese, mano. Olha isso aqui, cara. Isso aqui é o que sobrou. É o que sobrou da farinha, mano. Sobrou do plástico da farinha, mano, vocês têm que ver. Mano, não sobrou nada. A farinha explodiu tudo pra cima, mano. Aí na gravação deve ter ficado muito show, cara. Deve ter ficado muito da hora a farinha, tá ligado? Deve ter ficado muito massa a explosão da farinha. E agora então, galera, como todo mundo aí tava esperando. Mano, eu vou mostrar mais o chão antes, na verdade, ó. Mano, o chão ficou cheio de farinha, tá ligado? Em todo lugar dá pra ver grãos de farinha, mano.
em todo lugar dá pra ver grãos de farinha e tá com um cheiro muito ruim de maionese aqui. Um cheiro horrível de maionese. Então a gente vai gravar de novo aqui, agora o do tênis da Nike. Vamos explodir o tênis da Nike aí. Todo mundo aqui, vamos ver o que vai sobrar desse tênis, mano. Olha só esse tênis novamente, galera. Olha o tênis que a gente vai explodir, galera. Claro, não é um tênis novo, né? Não é um tênis novo. Mas é um tênis, cara, da Nike aí, que a gente vai explodir aqui, tá ligado? A Nike não pagou nada pra nós fazer esse vídeo aqui, mas é isso aí, mano. Eu vou tacar ali dentro o rojão, vou tacar ali. Acho que vou virar ele assim e vou tacar dentro. Não sei ainda. Vou tacar ali dentro e a gente vai explodir. Então vamos lá, mano. Então, pessoal, aqui a gente vai explodir o tênis, mano. O que aconteceu? Eu tô em outro lugar, tô no outro dia já. Por quê? Porque não, nas explosões anteriores aí que vocês acabaram de ver, galera, chegou uma mulher lá, começou a incomodar, encheu o saco, mandou nós embora, falou que ia chamar a polícia, tá ligado? Aí eu decidi fazer o quê? Eu decidi vir em outro lugar aqui. Um outro lugarzinho aqui bem retirado aqui, tá ligado? Eu acho que não passa muito carro aqui, passou um só nos 5 minutos que eu tava aqui, tá ligado? Então, não é muito movimentado aqui onde eu tô. É um lugarzinho bem bom até. E é isso aí então, galera. A gente tá com a bomba aqui, ó. Estamos já com a bomba aqui, galera. Bombona gigante, cara. Vamos explodir o tênis da Nike aqui, galera. Olha só isso aqui, mano. Olha isso. Eu vou acender aqui, galera, e vou correr ali pra baixo, tá ligado? Vou correr pra lá. Vocês vão ver, mano. Vamos lá. Tenho que me concentrar aqui, ó. Só segura. Caralho, galera, vamos ver. Vamos ver. Nossa, mano. Tinha gente ali embaixo, tá ligado? Mas nossa senhora, cara. Olha o tênis da Nike, mano. Olha isso aqui, velho. Olha isso aqui, galera. Ferrou com o tênis inteirinho, mano. Mano, vocês vão ver na outra câmera também, cara. Olha aqui uma parte da sola. Olha que fumaça, tá ligado? Nossa senhora, mano. A gente desintegrou o tênis, tá ligado? Desengradou, como eu tava falando no outro vídeo. Olha isso, galera. Olha isso aqui, mano. Eu tentei filmar pra vocês de costa, mas não sei se eu consegui. Ó, aqui tá o papel da explosão, ó. Vai ficar aí, mano. Olha aqui, nossa senhora. Uma sola de um Nike, galera. Olha como é que é. Vamos rasgar aqui, ó. A sola de um Nike, galera. Nossa senhora, galera. É mais ou menos isso aí. Então, galera, se você gostou do vídeo aí, deixa seu like, né? Não se esquece que você me ajuda pra caramba, galera, deixando seu like. Vocês não fazem ideia. Você me ajuda demais, tá ligado? Eu tô cansado aqui, mano, já cansei. Não passou nenhum carro, tá bem tranquilo aqui. A explosão não é tão grande o som, tá ligado? Mas é muito forte mesmo, tá ligado? A explosão em questão de dano ao objeto que a gente tá explodindo, né? Muito forte em questão de dano mesmo. Porque o barulho tem uns até que são mais fortes até que eu já vi. Bom, galera, mas é isso aí, então. Se você gostou do vídeo aí, tá ligado? A gente explodindo um tênisinho da Nike, mano. Tênis da Nike, galera. Explodiu um tênis da Nike, mano. Você vai ter que deixar esse like, vai ter que se inscrever no meu canal, na moral. Senão eu vou ficar muito bad com você, mano. Na moral. Muito foda. Explodimos aí o tênis. Vocês viram como é que ele tava? Mano, tava inteiro. Era isso que importa, tá ligado? Só não tinha cadarço. Mas, cara, desintegrou tudo, cara. Desintegrou tudo. Vou até mostrar pra vocês aqui, ó. Nossa, mano, olha isso, cara. Isso é o que sobrou, ó. Isso aqui é o que sobrou do tênis. Isso aí é o que sobrou ali, um pedacinho da sola, tá ligado? E é isso que sobrou do tênis, mano. Então é isso aí, faz isso que eu mandei você fazer. Por favor, mostre para os seus amigos, se inscreve no canal, deixa o like, porque eu já falei antes, eu já vou indo. Valeu, fui! By my side, I can't survive.